Olá, pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou Suênia Camila, sou cirurgiã dentista e hoje nós falaremos um pouco sobre bruxismo. Se você acorda com aquela dor ou cansaço na mandíbula, ou dor de cabeça, ou percebe que está rangendo muito os dentes à noite, ou mordendo muito forte, bem, possa ser que você tenha bruxismo. E hoje nós iremos falar um pouco sobre causas, sintomas e como tratar o bruxismo. Bem, e o que é bruxismo? O bruxismo, ele é um ato involuntário de ranger ou morder muito forte os dentes. Na odontologia, a gente chama esse morder muito forte os dentes como briquismo, mas ele faz parte aí dessa disfunção. Bem, e existem dois tipos de bruxismo: o bruxismo noturno e o bruxismo diurno. O bruxismo noturno é mais comum e o bruxismo diurno ele acontece mais de dia por causa de muitas vezes ansiedade ou estresse, certo? E quais são as causas desse bruxismo? Elas são multifatoriais. Ela pode ser por estresse, ansiedade, genética. Ele pode ser também por causa de alguma disfunção do sono, como a apneia do sono. Ele pode ser causado também até pela má oclusão, que é o desalinhamento dos dentes, tá certo? E como tratar essa disfunção? Você tem que ir ao cirurgião dentista para ele diagnosticar se você tem o bruxismo ou briquismo, e aí ele pode passar uma placa mio-relaxante para você, ou até mesmo o uso da toxina botulínica, o famoso Botox. Além desses dois tratamentos, você também pode tratar com fisioterapias e também diminuindo o estresse ou a ansiedade. Seria mais um terapeuta que iria lhe ajudar com isso. Ah, mas eu não tenho nenhuma dessas táticas que possa me ajudar. Me socorre que eu estou cansada. Bem, a gente recomenda fazer compressas quentes para amenizar ou relaxar a musculatura. E onde fazer mais essas compressas quentes? Claro, onde está doendo, que seria na musculatura da mastigação, que seria mais um masseter, que ele fica mais nessa lateral, ó, bem onde a gente morde. Tá percebendo que ele vai para frente e para trás? Você pode também colocar aqui no temporal também, que muitas vezes quando a gente morde, esse meu temporal é mais forte. Ó, tá vendo? Então, essas são as musculaturas que mais cansam por causa do bruxismo ou do briquismo, que são as musculaturas da mastigação. Além disso, você deve evitar alimentos muito, muito duros ou mastigar muito, que seria qual? O chiclete, né? O famoso chiclete. Então, você evita esses tipos de alimento. Também você pode fazer diminuição de cafeína, principalmente à noite, quando você percebe que está rangendo muitos dentes ou mordendo muito forte. Quando procurar ajuda? Bem, se os sintomas persistirem, não fiquem fazendo esses paliativos. Procure logo o cirurgião dentista. Por quê? Porque o bruxismo, ele causa um desgaste nos dentes e proporcionando assim muita sensibilidade nos dentes e ninguém quer, né? Lembrem que o bruxismo ele tem tratamento sim. É só procurar o seu cirurgião dentista ou uma pessoa especialista em ATM. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês acharam interessante esse assunto ou você percebeu que alguém da sua família tem bruxismo, manda para ele ficar conhecendo o que é o bruxismo em si e procurar ajuda, tá bom? E não esqueçam de curtir, compartilhar e seguir a gente aqui nas nossas redes sociais. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Beijo!